parte. Vai. A Hayla. A Hayla explicando, olha lá. A Hayla é o diretor. A Hayla é o diretor do vídeo. Calma aí, o diretor sou eu, cara. O outro com o gafanhoto aqui na mão ainda. Que merda é essa? Não jogue de bater em mim, eu tenho medo, cara. Vai, vai, vai. Neném, ó. Bichinho. Por que eu não consigo fazer isso? É, falta de... Se os caras não comem mulher, tem que vir pra cá brincar de carrinho. Tá vendo, gente? Eu não caí, mas podia ter caído. Mas é assim, se tiver medo, você não aprende. Isso aí. Corta, pode cortar. Não tem tesoura aqui pra cortar. Ai, caralho! Vida no skate. Eu errei, caralho. Para essa porra, caralho. Para essa porra, caralho. Para aí. Caraca, velho. Eu confundi, eu pensei. Então, por que o nome do vídeo é Demência? Simplesmente porque eu e uma galera... Não, porra, pera aí. Eu tenho que falar olhando pra cá. A câmera vai me pegar, eu não preciso olhar pra câmera. Não, olha pra câmera, né? Não, eu tô calmo. Não, pô, mas tem que fazer assim, ó, porque a câmera pega eu de lado, vou entendeu? Vou incorporar um repórter. Cadê o microfone? Não, tá bom assim. Não, né? Caralho, não tem que ter microfone. É hoje só está... eu falar olhando pra tu. Hoje, num pleno domingo, de frente com o Douglas. Integrante. Pronto, Gabi, agora... De frente com o Patrick. Que, né? Encontro com o Patrick. Frente, e o Patrick nem aparece, caralho. Não tá aparecendo? Não. Que bom. Que... Sério mesmo? Deixa eu ver. Ah, tá sim, porra. Agora, porque eu mexi. Então tirei. Por que o nome do vídeo é Demência? Simplesmente porque demência seria eu e o povo que anda junto comigo de skate, que filma. Filho da puta, né? Vai ficar rindo, caralho. Porra. Vai sair aí, caralho. Porra, mas se tu ficar rindo, sai o som, vai sair junto, pô. Eu tô rindo aqui no nome do cara, tá ligado? Por que o nome do vídeo é Demência? Simplesmente porque... Por causa de uma música que eu escutava direto e o nome dela já era Demência. Quem canta eu acho que é a banda Old City. E pelo fato também de eu... Ih, caralho. Ah, até tirar... Por que você quis gravar o vídeo Demência? Porra, é meu de nome, novo, cara. Não, porque o nome... Oh, filho da puta! Porque o nome do vídeo é Demência. É o primeiro que tu colocou, caralho. Quem? Tu é o primeiro. Porra, tu já tinha falado essa, Demência. Por que, que o nome do vídeo é Demência? Por que vocês que quis gravar o vídeo Demência? Por que você quis gravar o vídeo Demência? Então, na realidade, esse videoclipe que eu quis fazer... Que foi, caralho? Olha pra câmera, porra. Tu vai olhar pra ele e vai rir. Não, pô, mas eu tenho que ficar de frente pra ele falando. E a câmera me pegando de lado, pô. Para esse caralho de novo. Vai, meu irmão. Por que você quis... Ai, caralho. Caralho, vai ter meio que pra porra, velho. Você quis gravar o vídeo da Demência? Na realidade foi assim, foi uma brincadeira que a gente fez pra... Não, o que aconteceu agora, cara? O maluco tá morrendo aí.
Sabe o que vai ter que fazer? Ó, ele vai ter que ficar ali atrás da câmera e ir embora quando começar a filmar. Olha, ela viu aqui hoje, essa bola não vai sair hoje. Vai, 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 vamos fazer. Então grava aí. Então, já tava gravando. Você se não prestava atenção no som. O skate influenciou na sua vida? Levantou olhar pra lá, caralho. Oh. O bagulho já tava gravando. Para essa porra, caralho. Vida no Skate 2. Demência. 15º aniversário. É, então. Então, só pra uma coisa. Não era pra tu apontar o que, que ele tinha que falar. Era só ele ler. Já fez um, faz um outro. Era a pergunta, segunda pergunta. É, não era pra tu não apontar. Porque ele ia se perder, pô. Porra, ele não é louco? Tá louco. Ele tinha que falar isso, cara. É. Isso o quê? Vida do Skate 2. Demência. É o nosso vídeo. Aniversário. Mas eu acho que já falou isso no outro vídeo. Um outro vídeo? É. O que te influenciou na sua vida? A cara dele, caralho. O que o skate influenciou na sua vida? Bom... Que porra, velho? Caralho! Olha ele é assim, ó. O que o skate influenciou na sua vida? Caralho, foi essa? O skate influenciou na sua vida? Bom, o skate influenciou na minha vida em vários... Caralho, moleque! Quando os dois estão sérios... Puta, mano! Caralho, vamos mandar induzir... Até agora não parei, então fizemos esse vídeo agora, Vida no 2. Caralho! Pra mim já deu. Quem é? Meu gagagugu! Vamos me jogar, pra mim já deu. Caralho, quem foi o corno que fez esse barulho, caralho? Puta que pariu. Foi no celular, cara. Puta.